gente. Eu sei. Eu gosto da Vurt, mas a Vurt é. Aqui em Carangola é difícil achar, e quando acha é um absurdo, cara. Então foi aquele lá mesmo, que é o que tinha. Rapaz, esse tripézinho ali foi você que construiu? Não. Já comprou pronto, né? Compro pronto, é. Aquela lá? É. É. Lá vem lá do Rio Grande do Sul. O Bob agora abriu mais os olhos, ficou mais acordado. Ele não era acostumado a ser ferrado, não. Meu pai fala que ele sonha que tá andando. Vai acabar pro menino, pode ser muito esperto também, não. Borboleta, filho. Aquela graxa também ajuda bem? Ajuda. É que aqui é bem úmido, né? Hidratante, né? É graxa, hidratante, é o que que é que... É hidratante, papai. A gente fica com medo de apodrecer, né? Por causa do excesso de água. Eu falo, quando fica mais seco, melhor pra ficar frio, entendeu? Aqui tá uma chuva danada. Tem bastante água. Tá toda a região. Né? Mas ele é branco, eu acho.
canal no YouTube? Tem não. Abre um processo, você tá dando mó dinheiro esse negócio de ferragem de dia, que o YouTube vai. Não sei mexer não. Só cavar com isso. A gente acompanha bastante por causa do Bob. Aham. Aí eles falam, né, dos tipos de ferradura. Isso. Onde meu pé do sol? Nossa, que tensão. Aquela R senta aqui, não acontece nada. O celular R deve pesar uns 60 quilos no máximo. Eu peso 40 mais do que ele, rapaz. Não vai arrebentar comigo, não. Isso aí é o quê? Tem ouro. Ah, tá. Você tem essa graxa que ela falou também sobre esse negócio? Não. Eu tenho, eu tinha, mas acabou semana passada. Aham. Uhum. Casco Vitão, não. Que aí ajuda o casco a ficar melhor, né? É, hidrata demais, entendeu? Aham. Uhum. Ele não resseca demais. Eu vou dar uma olhada pra ver se o Bob tem um negócio comigo que eu tava falando com ele, eu esqueci o nome de novo. Pra não poder trabalhar. Tem a varetinha? Não. Ele é meio ruim de fazer isso. Com a varetinha, vai rapidinho, só você contar. Zé tá aqui. Você sentado aí desse jeito, se ele... Ele não vai me dar um coice. Ele nunca não, deu um coice, mas se for acontecer, você não vai conseguir sair é rápido. Esse menino demorou mais de mês pra decidir que o cavalo não vai morder ele, sabe? Mais de mês nada, o cavalo chegou em dezembro, já tá em fevereiro. Mais de mês. Não foi mais de mês, não. Ele é monte demais. Uhum. É meio mole, hein? Ele é mole de tudo, rapaz. Depois que o cavalo vai longe, não. Vai pra trás, pro lado, fica sempre na frente. Não, ele é de boa. Só dá trabalho mesmo pra tomar remédio. É? Nossa, dá tá um pouquinho, passa o tornozelo na orelha, ele fica tudo nos acusos. Ele é alto, né? Uhum. Aí ele fica puxando. Todinho tá lá. Olha o bezerrinho, tô vendo que é a coisa mais linda. Tô vendo, ó.
Filmei lá, ué. Agora eu vi ele. Marrom com branco, né? Canarinho da terra. Esse amarelinho é canarinho da terra. Eu tinha que filmar você com esse medo da vaca, Fernando. Eu tinha que filmar.
Pronto, Laerte. Ela encara uma onça, não tá encarando uma vaca. E se for galinha, então, meu filho, nem tenta fazer ela encarar que ela vai vazar fora. É mesmo? Aham. Uhum. Se for galinha, se for pomba, é aquela distância. Tá fazendo sua cadeira ser automática, Candy? Você vai se mexer, a cadeira se mexe? É isso mesmo? Você é muito esperto, cara. Vou travar aqui, pronto. Agora não vai se mexer. Lindão, estamos ferrando seu Bob. Estamos deixando ele melhor. Eu sei fazer, mas é olhando no YouTube. Assim, pegar sem ver, eu não sei não. Mas olhando eu faço. Daí foi olhando no YouTube, só que acontece que eu que tive que tentar fazer esse troço aí. Eu fui olhando no YouTube, fui tentando fazer, só acontece. Tem um videozinho lá que ensina direitinho, cara. Uhum. Eu faço, mas é olhando lá. Eu comprei aquele na agropecuária. Mas ficou muito em cima do olho, né? Uhum. Incomodava ele. A Fernanda foi tentar fazer, eu falei com ela, não vou mexer com cavalo. Uhum. Não vou mexer com nada de cavalo, você pode se virar aí. Se quer a corda, vai lá e compra e você faz cabriço. Ela não conseguiu dar o primeiro nó que precisava. Ela ficou acho que 2 horas vendo o vídeo lá, começou a xingar, falar. Olha, esse tá bom, me dá isso aí. A minha avó falava que alguns mais velhos do que ela dizer que quem sabe dar nó é porque tem firmeza na vida. Quem não sabe, para no meio do caminho, chega 90, mas não passa dos 100%. Vovó dizia isso. Não sei se é verdade não, mas já contava esses trem. Não sei se é Farnex seu nome, né? É, Flávio. Flávio. Não sei se o Flávio já ouviu isso, mas... Já te espera feliz, ô Flávio? Sim. Antes lá, você morou em algum outro lugar? Demorei bastante cidade. Mexendo com a Valda, entendeu? Na graminha ali você morou? Aonde? Na graminha? Não, eu morei no estado do Rio, no estado de São Paulo. Ah, tá. Mexendo com o ar, entendeu?
É birita ou gasosa? Mas é o que? Querosene? Eu travei a cadeira dele lá, ele já tava começando a andar com ela. Já aconteceu de você tá mexendo na pata do cavalo traseiro dele e ele defecar, não sei, dar uma cagada? Dentro, mas a gente sai fora. Ah, tá. Aí ele sabe na hora que vai. Ele vai cagar. Aham. É. Ah. Você sabe quem chipa cavalo? Ah, a gente só da associação, né? Do manga larga. Mas tem que ser manga larga pra poder pôr o chip? É. Ou quarto de milha. Esse aqui é um quarto de milha puro, né? Ou não? Esse aqui é um quarto de milha puro ou não? Não sei também. Se ele é puro, ele tem um mês, né? Mas tem que fazer parte da associação, como é que faz parte disso? Só quando é registrado? É, eu sei que o manga larga põe chip, não sei bem o quarto de milha, entendeu? Aham. Uhum. Mas o manga larga põe quando vai fazer a resenha. E tipo, esse é o meu filho ganhou, ele não veio com registro nem nada, tem como entrar lá nessa associação? Mas aí tem que saber nome de pai e mãe dele. Ah, tá. Pra ver se já tinha o pedigree ali? É. Oi? Ele falou que tem meio sangue, mais ou menos. Quem comprou não falou nada, não. Se é, se não é, se ela ganhou do... No caso, o Cândido ganhou do tio bisavô dele. Uhum. Que é o tio avô da Fernanda que deu pra ele. É o tamanho da teta dessa vaca ali, Fernando. Ela pariu que dia?
Ela ali tá o... Ela tá berrando ali. Parece que ela tá falando, eu quero sair daqui, eu tô cheio da leite, cara. Quero ir pro pasto. É. Que vassoura, João. Acho que se tiver, tá dentro do quartinho, viu? Já tem que guardar tudo. Que organiza que eu sou Laerte. Vê com ele lá, Bé. Você sabe onde ele tá? Não precisa. Foi pra lá. Não, de vista não. Errado, não. Tirando ela dentro do carro. Dentro do quê? Eu paro com ele. Ele falou o nome, só que eu esqueço o nome do troço. Broca? Ovo? Ovo. Eu fico com dor, tem que só ficar parado, né? Uhum. Mas eu falo, se eu pegar pra andar, mas se tiver, não pode, né? É, não. Cadeira número 3. Número 3? É. Número 3. Tô gravando, tá filmando. Aí é número 3 que é a ferradura que ele falou. Deixa eu perguntar uma coisa, cara. Eu me lembro mais de ferradura quando eu era pequeno. Parece que elas não tinham esse negócio assim pra frente aí. Ainda existe isso ou sempre teve? Eu que viajei na batata. Sempre teve. Quarta casa. Ah, tá. Tem uns que é assim, ó. Depende de umas mãos. Aham. Uhum. Não seria o olho, mas. A maioria eu coloco. Ah, mas isso aí é de uns tempos pra cá, né? Dos anos 2000 pra cá, né? Não, você. Há muito tempo. Aham. Uhum. Não é que eu lembro dessas de ferradura, elas têm esse negocinho aí, esse. Guarda-casco? É, e deve ser isso mesmo, não. Não sei. É uma guarda-casco, então. É. Tem ferradura que é isso aí, mas a gente faz também, entendeu? Uhum. E pode reaproveitar a ferradura? Como é que é isso? É, dependendo do estado que ela tiver, se o cavalo anda pouco, terreno macio, entendeu? Uhum. Vou aproveitar tudo. Ai, como que já... Tem gente que fala que ferradura não dá sorte, rapaz, mas se você for pensar pelo outro lado, que o bicho mesmo estando trabalhando, ele não vai ter uma broca no pé, vai tá direitinho, não vai morrer. É. A ferradura dá sorte, sim. Tem gente que fala, ah, não, ferradura não dá sorte, porque o bicho tem que trabalhar, mas é melhor trabalhar do que morrer. Trabalhar descalço. É, calçado descalço.
Exatamente. O descalço você machuca. Essa parafusadeira ali é de quantos watts? Parafusadeira ou furadeira? Falei errado. É, ela é mais dessas mais fracas. 500 watts, mais ou menos? É. Pai, teve uma parafusadeira. Aí é parafusadeira, que eu falei errado. E a sua é furadeira. Teve uma parafusadeira que faz essa parte de furadeira também. Da DeWalt que eu comprei, na Amazon. Uhum. Ela saiu acho que 700. Eu acho que subiu um pouquinho mais. Uhum. Mas muito boa. Trava agora. Prestei o celular pra ele. Bora. Vai lá, filma lá. Tá. Travei a parte traseira dela, travei a sua da frente também. Ela escorrega. Isso é o cravo, né? Uhum. É tipo um prego, só que em vez de ser redondo é quadrado, né? É. Ele é tipo do alumínio. Oi? Ele é tipo do alumínio, só que mais firme, entendeu? Aham. Uhum. O prego é aço. Thank you.
bom. Você voltou, então. Ali. Onde que é o nariz da terra? Uhum. Tá não. Que mais? Aqui só para mostrar o nariz. Tem o João de Barro aí também. Gente, ontem choveu aqui, viu? Nossa. É. Quando eu saí de vinho, tava escurecendo já, mas cai nela. Aqui não choveu, não. Tá bom, aqui tem umas sombrinhas. Né? Ele é bem lentozinho pra obedecer. Ele é forte pra danar, hein? Aí a gente dá ração, né? Da soma que a gente achou. E aí fica solto ali. Esse daqui só fica preso? É. Aquele branco é da fazenda, né? Ele trabalha. Se o Laerte pega ele, vai arrumar cerca, tocar gado. Porque aqui é corte. Aí esse cinza é de cavalgada de final de semana, né? Tal. Ih, eles são meio briguentos. Essas marcas na bunda dele foi tudo aquele branco que mordeu. Uhum. Ficou horrível quando mordeu. Foi pro músculo mesmo. Agora que o pelo cresceu... É que o Bob é sonso demais. Ele nem pra correr, corri. Uhum. Ele tá com 8. Uhum. O Sérgio falou que ele tá com 8. Uhum. Apesar que na dele tava melhor. Ele fica, ele aquele ponto dando mordido no outro, assim, né? Aí quebrou a crina dele todinho. Uhum. A domingo ele tava limpinho. Dei boi nele. Aqui, passa pra cá. Deixa eu filmar mais um pouquinho. Olha o que aconteceu. Pra mim também? Ah. O cavalo não é velho, bem de saúde, fica parado com ele. Uhum. Sendo que era de fazenda com gato. Thank you.
passa isso aí pra mim? Eu vou estender. Faz um outro pra mim, por favor. Só por isso que a gente chamou. É. Tá piorando, né? E a segunda vez que ferra, aí vai. Igualar. Igualar tudo. Ele tá preocupado que fosse isso que tá fazendo ele dar o estropicado. É. Você conhece nosso amigo Rei do Gado? Diogo Castellani? De onde você fala? Da Galdino? Não. Por passa. Aqui afora eu rodo pouco. Passa seu contato depois pra ele. Uhum. Muito caso que a pata do bicho é uma coisa bem delicada. Andar ruim, bicho. Pergunta? Peguei. Passa o negocinho. Como é que é o casco, bicho? Ah, que pode depois fazer um vídeo só se falando isso aí. Se tiver problema. Não, tem aí põe seu contato lá também. Aqui, ó. Tem três ossos que ficam dentro do casco. Viu? Esses três. Que eu tô filmando aqui tudo, mas quero depois só. Primeira daqui. Segundo daqui. Terceiro daqui. Se secar, né? Não entra igual. Tem muita coisa. Tá direitinho. A gente preocupa bem com a saúde dele. Você falou ferradura, né? É. De ganchinho. Eu conheço muito, né? Uhum. Aí a gente ganhou ele, a gente tenta cuidar do melhor possível, né? Uhum. Vacina, né? Tudo certinho. Olha, ficou mancando depois de subir aquela rampinha ali. Ficou mancando uma semana. Qual que é a rampa? Essa dali? Não, essa ali é desligada, aqui entra lá. A outra lá, tá. Mas dali não, a outra. Você tá feliz com essa Torre Juan? Veterinário, só que ele mexe mais com gato, cachorro. Ah, tá, eu já vi falar. É vizinho do pai do Fernando, do meu sogro. Tá no Edson, né? É, não sei se comeu o casco dele. Ele gosta de sair correndo, gostava? Ele é um cavalo muito lento. Você tem noção de aquele dia lá que a gente passeou com ele? É. Pra ele sair do curral lá, o Júlio abriu a porteira, né? Geralmente sai a porteira e muito cavalo vai. Alguns cavalos vai, pega, vai. Eu vou pro pasto, tô livre. O Júlio tem que trocar pelo pro pasto. O bicho é meio soço. Bicho muito bom hoje por conta disso.
Ela tá quase dormindo de novo. O cavalo ele dorme nem tem. Ele dorme no pé, consegue relaxar os músculos dele todo. Ah, mas posso te falar uma coisa, Flávio? Nós também, se for necessário dormir em pé, se for muito cansado, até nós relaxa. Eu tô te falando porque o serviço de guerra ali em Carangola, cara, 2009, rapaz, tinha vez lá que a gente acabava cochilando um pouquinho, que cansaço era bastante. Aí então eu cochilava lá, rapaz, que lá era bom demais. Só que aí geralmente acordava, será que o sargento tá vindo? Aí já acordava os... Hã? Não, a Rita parou mesmo de fazer os queijos? Não. E ela teve aqui, esqueci de perguntar. Os queijos bons? Eu comi o que, eu como um queijo inteiro daquele, se tiver feito café, Fernando. Se tiver feito café. Eu acho que, se você souber de retireiro procurando emprego, eu acho que a dona Rita tá contratando. É. Que o dela apaixonou e foi embora. Ué. Uma mulher foi embora. Daqui? É, eu moro nessa casa aqui também. É aquela senhora que veio ali falar comigo? A fazenda dela tá seguindo aqui, né? Ali, onde tá as motos ali, aqui em frente, aquela casinha ali. É, ela tá sem retirar.
Vou ter que colocar música nesse. Isso aqui. Então, a Fernanda tem o canal dela, que é o AD Saúde Pet. E caso A, de Andrade, D de Domingues, Saúde Pet. E tem o meu canal, que é Rafael Andrade, top. Meu, só que o meu Rafael é com PH, o gado é. Vou te mandar depois o link. Esse aqui eu vou ter que colocar algumas músicas de fundo, porque deve ter pegado o áudio ali do Cândido ali. Aí tem algumas músicas que eu posso colocar que o YouTube não vai barrar meu vídeo nem nada. Agora, aqui a dali o YouTube barra. Uhum. Foi o sapatinho. É, eu aqui guarda. O dele tá direitinho, não tem nada de errado aqui, né? Ah, não. Só nesse cara que dá uma diferença, você fala o ponto de pedra, né? É, mas se for olhar mesmo, todos eles, entendeu? Ele tem que descer sãozinho igual esse aqui, ó. Aí as pontas aqui, ó, falta cá, entendeu? Ele tem que estar todo igual esse aqui, ó. Daqui 45 dias ele cresce, aí no corte, ele já pega só parte boa. Certo. Aí você não vê essa sobra de ferradura, assim. Esse foi o ferramento básico mesmo, só para tirar ele do chão, entendeu? Aí na próxima pode queimar, cauterizar, aí vai ficar um serviço top. Que a gente cuida dele o melhor que a gente pode, assim. Depois você vê como você passar o nome do remédio. Remédio não, do negócio passa graxa. Nos cascos. É graxa pode mesmo? É tipo uma graxa. A Winnie Ross tipo... tem. É que você fala nessa Winnie Ross, eu não sei se é bom, não sei se é ruim. Talvez ele conheça outras marcas, porque... Eu falei o nome de uma aí. É... Não, o que eu conheço mesmo é o Casco Vitão. Uhum. Não, você sabe por quê? A daquela empolga com algumas marcas. A gente vai ver muitas vezes, não vale nada. Uhum. Ah, porque o cavalo pra ficar bonito tem que ter uma crina bonita também. Tem que comprar uns negócios pra aqui. Não é tão amorosa. Geralmente eles cortam esse pedacinho, viu? Não, o dedo tá crescendo. Uhum. Agora acabou deixando crescer pra fazer aquelas tranças, né? Uhum. É que igual. Ele é estrela do meu canal, né? Aham. Uhum. Aí tem uns 43 mil visualizações nele.